Muito bem, amigo telespectador, estou aqui de novo, direto do pavilhão, com mais uma candidata na noite de hoje no concurso Miss Gay. É a 7ª edição e nós estamos aqui na cidade de Jabi. Qual é teu nome? Pamela. Pamela. Pamela, o que você está achando? Qual é a expectativa sua na noite de hoje para esse concurso, né? Depois, quando for entrar na passarela. Oi. Qual é a sua expectativa? Você tem, acho que tem grandes chances de ganhar. A gente sabe que todas as concorrentes são fortíssimas, inclusive você. Como é que você acha que vai ser essa disputa na noite de hoje? Para mim vai ser ótimo, tudo bem. Me diz uma coisa, Pamela, você já participou de outros concursos aqui na cidade de Japi e em cidades vizinhas, ou essa é a primeira vez? A segunda vez, já fui Miss e agora sou candidata. Ah, você já foi Miss, agora é candidata de novo. Mas aqui em Japi também? Aqui. Deixa um recadinho agora para as candidatas, que conselho você daria para as suas concorrentes, para esses colegas? E também para aquelas que não se inscreveram, que deveriam se inscrever, mas acabaram não se inscrevendo. Eu desejo boa sorte para todos e as que sigam a vida. Ok, então nosso telespectador que está nos assistindo agora, dê só uma voltinha para a gente ver. Aí, muito bem. Filmou? Pronto, valeu, então boa sorte para você e vamos aguardar a entrada da passarela. Lenilson Oliveira, aqui direto do pavilhão da cidade de Japi, do sétimo Miss Gay, é o sétimo concurso Miss Gay aqui da cidade de Japi. E a gente volta daqui a pouco.